Boa noite. Boa noite. Começa agora o Jornal Univale. Acompanhe as principais manchetes da semana. Semana da Comunicação, Movimento Universidade do Vale do Itajaí. Acadêmicos vão prestar prova do ENADE em novembro. E você confere ainda a previsão do tempo para hoje e o final de semana. Festival de Música, UniArte e Talento em Itajaí. Balneário Camboriú é palco do maior evento de moda da região. Está no ar o Jornal Univale. O Centro Acadêmico Integrado de Comunicação da Univale realizou no mês de setembro a Semana da Comunicação 2009. Foram 4 dias de palestras e oficinas onde os acadêmicos de jornalismo, publicidade e propaganda e relações públicas tiveram contato com profissionais da comunicação do país. A reportagem é de Frederico Martins. O tema principal do evento foi a transformação da comunicação com o surgimento das novas mídias sociais na internet. Cada vez mais populares, as comunidades virtuais tomam espaço na rotina dos comunicadores. Com a presença de cerca de 800 inscritos, a Semana da Comunicação mudou a rotina da universidade. O assunto abordado pela maioria dos palestrantes foi inaugurado pelo jornalista Luiz Henrique Amaral, dono da agência Macro Comunicação Corporativa Integrada, a quarta maior do país. O primeiro dia da Semana da Comunicação foi muito bem recebido pelos acadêmicos. Com o assunto da Web 2.0 em alta, não foi difícil despertar o interesse dos futuros comunicólogos. Eu achei muito produtivo, até porque ele trouxe um tema contemporâneo, um assunto da atualidade, que eu acho que é o mais válido. Eu acho que foi uma palestra de abertura bem interessante. Acho que os alunos das três áreas foram bem contemplados com essa palestra do Luiz Henrique Amaral. E estamos desafiados a partir dos números que ele nos apontou, dos fatos, né, que ele nos relatou. E eu acho que a expectativa é a melhor possível. Acho que nós engrenamos uma semana com um bom potencial para as três habilitações. No segundo dia, o palestrante Ricardo Piólogo, do site Mundo Canibal, falou sobre o processo de produção de suas animações e deu dicas de como criar um site de sucesso. No penúltimo dia da Semana da Comunicação, o jornalista Luiz Nassif falou da sua experiência com jornalismo eletrônico e do futuro da profissão de jornalista com o surgimento dos blogs. Quando você vai para a internet, é uma outra forma de produção jornalística, que os jornalistas não conhecem. Mas eles desaprenderam os fundamentos básicos do jornalismo. Hoje a manipulação de informação atingiu um grau inédito. Eu tenho 40 anos de jornalismo, nunca vi um grau de manipulação desse no momento em que você desmascara isso facilmente pela internet. Então é uma perda de rumo do jornalismo, e o jornalismo vai ser refeito a partir de alguns sites e blogs na internet. Nassif também falou sobre a mídia no cenário político e criticou o presidente do Supremo Tribunal Federal, ministro Gilmar Mendes. O Gilmar Mendes é uma excrescência. O judiciário há tempos ele precisava ter uma posição mais ativa de reforma, só que pegou uma pessoa temperamental, desequilibrada, egocêntrica, que acabou desmoralizando uma bandeira fundamental, que é a bandeira dos direitos individuais. No encerramento da Semana da Comunicação, o radialista Everton Cunha, mais conhecido como Mr. P, realizou uma palestra show muito bem humorada. Everton é apresentador do programa Pijama Show, da Rádio Atlântida. Alguém aqui já me viu pelado? Alguém aqui já me viu de shortinho já, né? Já. Este ano ocorre a prova do ENADE em todo o país. Confira a reportagem com Ana Lu Vignoli. No dia 8 de novembro acontece o ENADE, exame nacional que visa avaliar o desempenho de acadêmicos em instituições de ensino superior. O ENADE é obrigatório para todos os alunos que tiverem seu nome divulgado pelas coordenações dos cursos. Os acadêmicos escolhidos são dos primeiros e últimos semestres de cada curso. A lista dos alunos selecionados pelo Ministério da Educação está sendo divulgada através de e-mails e cartazes, iguais a este, espalhados pelo campus da Univale. Só estão dispensados da prova os alunos que colaram grau até 31 de agosto deste ano, ou o acadêmico que estiver cursando atividades fora do Brasil, em instituições conveniadas. O aluno que não fizer o exame não poderá colar grau nem receber o diploma no final do curso, até regularizar a situação junto ao Ministério da Educação. A coordenadora do curso de jornalismo, professora Jane Cardoso, explica qual o procedimento para os alunos que não fizerem a prova. Bom, esses alunos, os nomes deles ficam, né, no INEP como irregulares, e a gente recebe os nomes, recebe não, fica na página, o coordenador de curso tem que acessar essa página
registrar esses nomes desses irregulares e no próximo exame, em novembro do ano que vem, esses alunos voltam a ser inscritos pelas coordenações de curso e eles têm que vir fazer, então, no próximo ano. É através do exame realizado a cada 3 anos que é possível identificar questões que necessitam melhorias nos cursos e traçar planos para solucioná-las. Além disso, o exame testa os estudantes em diferentes áreas de aprendizagem. O cancelamento do Exame Nacional do Ensino Médio, Enem, pode custar aos cofres públicos mais de R$ 145 milhões de reais. Os gastos são com impressões, logísticas e vigilância. O Enem está marcado para os dias 5 e 6 de dezembro e cerca de 4 milhões de alunos vão prestar a prova. O resultado deve sair em fevereiro de 2010. O 5º Festival Cultural Univale apresentou de 21 a 26 de setembro atrações culturais e todas as suas representações, em comemoração aos 45 anos de ensino superior da universidade e 30 anos do colégio de aplicação. Ao todo, foram mais de 50 atrações abertas à comunidade. Confira a reportagem com Randrelle Gilho. Nesse período, aconteceram no campus de Itajaí 10 exposições, 34 apresentações musicais e 9 de dança. Além disso, lançamentos de livros, varais literários, instalações de vídeo e interferências de grafite. Grande parte das atrações é resultado do aproveitamento de talento dos alunos, professores e funcionários. O 5º Festival Cultural estava comemorando aí os 45 anos de Univale, 30 anos do Colégio de Aplicação. Foram realizadas aí diversas atividades, mais de 10 exposições simultâneas, além de várias outras apresentações de dança, teatro e música. E agora fechando aí com o show do Nego Joy. Simplesmente maravilhosa apresentação. Muito legal. O evento encerrou com o show da banda Nego Joy, que cantou seus sucessos e o de grandes artistas como Armandinho e Papas da Língua. E aí, ritmo de festa com a banda Nego Joy, que se encerra o 5º Festival Cultural da Univale. Criatividade nas cores e capricho nos detalhes. É assim que o Atlântico Shopping vai apresentar a primeira mostra de artes manuais. O evento acontece de 30 de outubro a 2 de novembro, na Praça de Eventos, no Piso Térreo. A entrada é franca e você pode participar das oficinas fazendo a inscrição no local. Balneário Camboriú Shopping é o anfitrião de mais uma edição do Balneário Fashion Show. Durante os dias 15 a 18 de outubro, o evento reuniu 19 lojas, que mostraram suas coleções primavera-verão. A reportagem é de Morgana Bresciani. Marcas como Sandra Dove Joias, Mari Shop, Ravelli, Cantique, Marta Maria e Planet Girl dão início à primeira noite do Balneário Fashion Show, com presença ilustre de Mirella Santos. Num evento como esse, o lojista tem a melhor vitrine. O patrocinador se aproxima com o público e o consumidor pode ver de perto seu objeto de desejo. Para o produtor artístico Alexandre Padilha, um evento como o Balneário Fashion Show gera negócios, antecipa tendências, gera vantagem competitiva e reúne uma estrutura profissional a um valor acessível para o lojista. Os objetivos foram todos atingidos, é super bacana ver a cidade, a região prestigiar e poder dar oportunidade para esse público, para o consumidor final, de poder ver um desfile bacana, de poder participar de um evento bacana. Claro que eu sou suspeito para falar, estou diretamente envolvido na produção, mas a gente procura sempre fazer com o máximo de profissionalismo, com o máximo de capricho, pesquisando, estando antenado com tudo aquilo que está rolando nas passarelas, seja de São Paulo, seja do Rio, seja da Europa, né, porque a linguagem de moda ela é muito universal. Eu acho bacana poder mostrar isso para o consumidor final, que dificilmente tem a oportunidade de participar de um evento de moda bacana. Para mostrar as coleções, 50 modelos subiram na passarela nas 3 noites dos desfiles. Uma das principais atrações ficou por conta da loja Plant Girls, que trouxe como modelo destaque para o seu desfile a ex-participante do reality show A Fazenda, Mirella Santos. Bom, gente, para mim foi um prazer enorme poder participar de um desfile aqui em Balneário, tão perto da minha cidade, né, que eu sou de Floripa, porém moro no Rio um tempo, e fiquei super feliz com o convite da Planet Girl para participar desse evento. É a primeira vez que você desfila para a Planet? É a primeira vez que eu desfilo para a Planet Girl e fiquei muito feliz assim, com o evento. Achei super bacana o evento, grande, né, principalmente sendo aqui em Balneário, não imaginava que estava nessa expansão tão grande. O evento de moda terminou dia 18, quando foi realizado o Balneário Fashion Show Kids, voltado para coleções infanto-juvenis. A tarde de domingo foi reservada para a criançada subir a passarela.
O Jornal Univali termina aqui. Até a próxima edição. Uma boa noite para você. Boa noite.